galera do YouTube, Anderson Park aqui na área, trazendo para vocês mais um episódio de Pokémon Platinum. Vamos aqui seguir a nossa jornada, né? A gente parou aqui nessa cidade Floital, né? Floearoma, tal, cara. Bem, aqui em cima, eu já verifiquei aqui a cidade, não tem muita coisa não. Tem uma equipe galáctica aqui, eles não deixou passar, então a gente tem que seguir aqui em frente. Então bora lá, galera, seguir aqui nossa história, né? Tem algumas árvores que servem como ínteres pra gente, né? Mas não vou pegar isso não, que eu não, praticamente eu mal uso essas coisas, cara. Bem, tem alguma coisa aqui, bem, tem outra coisa aqui, Team Galax também tá aqui. Bem, não vão deixar a gente passar, então acho que a gente tem que vir pra cá, ó. Pra Land Wind, que tá passando rápido, não. E vamos pra cá, ó. Opa, achei uma Pokébola aqui, hein? O que é isso aqui? Bem, é um Potion, né? Beleza, um Potion. E aqui, beleza, falando com esse cara aqui. Opa, batalha, galera. Batalha contra o Galáctio Groot. Staravisa versus Glameon. Opa, um Pokémon novo, hein? É um gato aí com um rabo aí meio estrufiado aí. É só uma mola. Eu acho que isso é pra ir pular, cara. Com certeza. Beleza, vencemos aqui. Tranquilo. Opa, mais experiência pra gente. Muito bom. Ótimo, vencemos ele aqui. E agora o que ele vai fazer pra gente? Nossa, ele entrou pra dentro. Será que a gente tem que entrar atrás? Não, tá fechado. Nossa, fechou aqui. E agora? Aqui dá pra gente passar aqui, será? Ah, não. Tem uma minazinha aqui que ela falou alguma coisa. Achei não deixar passar agora, não. É, não deixaram eu passar. E agora eu vou falar com ela. Please, não sei o que. Nossa, cara. Bem, vamos voltar aqui pra cidade e ver o que, que tem aqui. Opa, já abriu, ó. Já abriu aqui. É. Agora tem aqui a equipe dos Galácticos aqui, ó. 1 e o 2. Groot 1 e 2. Será que a gente vai ter uma batalha em dupla? Provavelmente, hein, galera. Ah, não, não. Vai ser individual mesmo. Se fosse em dupla era mais rápido, né? A gente poderia vencer bem rápido. Stuke. Stuke é um Pokémon pressão, um Pokémon bem legal. Mas já era. Nossa, Staravisa aqui, level 17, cara. Nossa, esse Pokémon de pássaro aqui é muito top, cara. Muito top mesmo. Ótimo, beleza. Mais outro aqui pra nós. Opa, esse aqui tem dois, hein? Esse aqui tem um Zubat. Tomei um Wing Attack aí. Oh, já era, foi. Outro Zubat. Cara, o pessoal não larga mesmo de botar esses Pokémon praticamente fraco, né? O Zubat não é fraco, né? Mas em relação assim, eles sempre botam o Zubat pra gente enfrentar esses caras. Beleza, salvamos um cara aqui. Ele deu Walking K. Deve ser alguma chave. E deu pra gente um tal de Ronin. Não sei nem pra que serve isso. Valeu, então. Certo, beleza. Vamos explorar aqui, né? Já estamos aqui em cima, ó. Tem alguma coisa ali. Opa, tem uma casa aqui também, hein? Vamos ver o que tem nessa casa aqui. Certo, vamos ver o que tem aqui pra gente. Tem um cara aqui de costa, olhando aqui pra janela. E essa minazinha aqui. Nossa, não tem nada. Eu vi uma Pokébola ali, não sei se dá pra pegar. Não dá pra pegar por aqui não, cara. Acho que não tem outra saída não. É, talvez seja outro caminho que a gente tem que fazer por cima. Então bora simbora, né? A gente ganhou aquele Inter ali. Acho que agora a gente pode prosseguir pra frente. Rota 205. Ainda tem a equipe Galáctica. Acho que não é pra me passar aqui agora. Bem, aquela chave eu acho que é pra abrir isso aqui. Outside, ó, disse, ó. Vamos usar, beleza? O que foi? Deu certo, não? Ah, deu certo. Nossa, já damos de cara com um cara da equipe Galáctica. Eu achei aquele que a gente enfrentou. Achei que ele tá correndo aí com medo aí. Opa, tem batalha, galera. Tem batalha aqui. Vamos deixar aqui o nosso Staravisa aqui, por enquanto, na frente. Depois a gente usa o nosso Grotes. Vamos deixar nosso Staravisa logo um level. Opa, vacilei. Deu um take, não era um take. É mais um a gente vence. Beleza, vencemos aqui. 150, ótimo. É, o dinheirinho tá ficando bem, hein? Ótimo. Opa, tem mais outra ali, outra batalha. Nossa, tô vendo uma de cabelo vermelho ali. Eu acho que deve ser bem a líder.
Gamelon. Glamel. Glamel, coisa assim. Toma. Ótimo, de primeira, isso aí. Bem, passamos pro nível 18. É Devoa. Cara, a gente viu esse ataque, você nem pra que serve ser Devoa. Vamos olhar aqui, isso é 5, olha. Ah, beleza. Bem, não sei pra que serve, mas eu não vou equipar no meu, porque já tem outro tipo de ataque que eu vou equipar nele. Então esse aqui não vai ser eficiente pra mim. Toma aí. Eu acho que esse é Devoa, cara. A gente perde metade do HP pra botar no ataque. Aí sim a gente tem uma força de ataque bem alta. E chegamos aqui. Tem um cara de cabelo vermelho, outro de cabelo ali, roxo ali. E apareceu aí, G. Quem é? Quem é essa dona? É a Mar. Mar. Acho que é Mar. Bem, ela tem um Zubat nível 15. Ixi, usou Tox aí, é cruel, cara. Tox aí deixou a gente empoisonado aí. Nossa. Toma aí o Wing Attack aí pra você. Eita, perdi life. Purungar. Purungle. Purungle. Vou assim. Bem, vamos trocar aqui pelo Golds. A gente tá envenenado, né? Mas dá certo aí. Toma aí o Hanzo Leaf. Fake ult. Nossa, ferrou, perdeu o ataque, mano. Ó, isso aqui é a evolução daquele gato lá. E ele é forte, hein? Tá no nível 17, ele é bastante forte. Ó, tá resistindo nossos ataques. E tem um ataquezinho forte, tá quase derrotando a gente. Nossa, tá fazendo eu perder a vez, fala sério, mano. Que isso? Nossa, eu pensei que a gente ia perder, ó. Ih, nível 20. Eita, bichezinha forte, viu? Ok, já foi um. É, Charon. Então, tendo uma conversa aqui. E foram embora. E eu salvei esse cientista aqui, me dá alguma coisa. Vou ter salvo ele. Ah, é a filha dele, olha. Papá. Olha aí. Então quer dizer que aquela equipe invadiu esse laboratório, né? É um laboratório. E ela tava precisando de um treinador forte, bastante forte, para enfrentar essa equipe. E coincidência, ela nos achou, né? E eu salvei a pátria aqui. Pera aí, falar com ela, né? Bem, nada, cara. Não ganhei nada. Mas valeu. Eu salvei a pátria aí. É, tem antídoto aqui. Um antídoto que nos avisa. Eu acho que agora a gente pode prosseguir, que aqueles dois cara da equipe lá saíram fora. Opa, apareceu um maluco aqui. É o Luke, o investigador. Investigando a equipe galáctica. Opa, ele entrou aqui dentro. Ah, não, ele voltou. Eu ia atrás dele, ele voltou. E ele saiu fora. Beleza. É, vamos ver que tipo de Pokémon tem esse Smartium aqui, galera. Olha aí que nós achamos. Um Shellos. Shellos. Shellos é um Pokémon de água e terra. Nossa, muito top. Bem, eu vou ver se eu consigo achar um Pokémon desse aí, mas sendo macho, porque eu sei que tem, cara, mas é difícil de achar porque ele demora muito pra achar. Mas se eu achar outro Shelloid aqui dali, primeiro nível bom, eu vou tentar capturar ele assim mesmo. Beleza, o Chico já foi, a gente derrotou ele. Vamos lá. Talvez lá na frente tenha, né? Olha aí, Bluzel, cara, outro Pokémon top aí de água. Muito top também de água. E é forte, hein, galera? É muito forte. Vou capturar ele aqui, ó. Deixou na quantidade ok pra gente jogar Pokébola. Pra ele não ter dificuldade de escapar. E no nível 9, hein, galera? Nível 9. Muito bom. Nossa, eu vou ter dois Pokémon de água aqui pra mim. Pra mim ver qual eu vou botar na minha equipe, galera. E aqui tem Pokémon bom, hein, pra você que quiser procurar Pokémon aqui, ó. Parece ser um canto bem excelente. Shinx, eu, como eu disse, eu descartei Pokémon elétrico.
Eu não vou utilizar ele. E vamos lá, né? Vamos lá ver se nós achamos outro xelão daquele. Achamos, nível 9. Cara, esse aqui é fêmea. Não só aparecer fêmea. Como eu disse, tem um macho, mas o macho é raro de achar. Eu acho que a gente vai perder muito tempo procurando. E ele já tem um alto pulso. Nossa, esse ataque é muito bom. E vamos capturar, né, galera? Vamos capturar. Eu acho que eu vou ficar com o xelão mesmo, porque ele, como eu falei, ele é dois elementos. É água e terrestre, terra, né? Growd. Ele é muito bom. Ó, agora ele é água, mas quando ele evoluir, ele vai ter elementos terra, cara. Vamos dar uma olhada aqui nossos Pokémon novos que a gente acabamos de capturar. Bluzell. Quem assistiu o anime, o Ash tem um Bluzell desse. Ele tem um ataque muito poderoso, muito forte. E os ataques dele, Grow, Water Pau, Crit Attack e Water Gun, né? Ok. Habilidade, Switch, Bolt Pokémon Speed Dry. Bem, ele aumenta sua velocidade quando estiver chovendo, certo? E aqui nós temos nosso Celon. Ó, ataque 13, defesa. É, tá bem razoável. E a habilidade é Stinky Woden. É, protect o Pokémon de ladrões, né? É. De Inters, uma coisa assim. E temos Mandle, Mood Slap, Mood Spot, Hard e Water Pulse. Nossa, cara. Bem, galera, eu vou ficar com esse aqui mesmo. O Shellol. Bem legal. Eu tava indeciso entre esses dois aqui, qual que eu fazia. Deixar na minha equipe, né? Bluzell ou Shellol, cara. Bem legal mesmo. Mas eu vou ficar com o Shellol por causa das duas habilidades, como eu falei, né? Então a gente já tem duas. Já temos três Pokémon na nossa equipe. Seja bem-vindo, Shellol. E embora se bora, galera. Depois eu vou ir. Bem, aqui tem vários treinadores, hein? Aqui tem vários treinadores. Esse aqui que é o quê? Ah, esse cara aqui fala não sei o que dessa árvore aqui, ó. Eu dou esse mel aqui. É um mel. Ó, Honey é o mel. Aí aqui vai aparecer Pokémon dos insetos, cara. Com o Pinsir, Heracross. Muito top, hein? Parece que é assim que funciona aqui. Então, bora lá prosseguir. É, peguei aqui uma batalha aqui contra um Ponyta. Nossa, cara, o cara usou uma Ponyta. Bem certinho pro nosso Shellol, mas... É... Esse jogo aqui, o Platino, né? Sendo Platino, Diamante ou Pérola, é muito escasso de Pokémon de Fogo. Você quer um Pokémon de Fogo top, você tem que escolher o Morphin. O macaquinho, né? O macaquinho, eu esqueci o nome dele agora. Que ele evolui pro Morphin na última fase. É o único Pokémon forte de Fogo que tem. Cara, eu vou voltar aqui e vou restaurar meus Pokémon, porque eu acho que não tem centro Pokémon aí na frente. Aqui, ó, restaurar aqui. Vamos guardar aqui os Pokémon. Ó, ah, foi sair. Vamos guardar aqui o Bluzell. E mesmo. E o Buizel, né? Pronto. Vamos colocar o Celon na frente para ele ganhar um pouco mais de experiência. E vamos prosseguir, galera. Opa, batalha. Será Pokémon novo? Outro Celon. Ixi, nível 11. Olha, isso é brincadeira, hein? Acabei de pegar um nível 9 e apareceu um nível 11. Eita, ainda deixa confuso. Isso é top. Ah, pegou, ele saiu do confuso. Bem, vamos ganhar essa experiência, né? Vamos dar o Kill Ghost aqui. Já que isso aqui apareceu. E Razzleaf. Beleza, então bora seguir aqui. Opa, chama porque... Ah, pegou batalha. Gildude. Opa, show de bola pra nós aqui. Toma aqui o Water Pulse. Ainda bem que aqui tem muito treinador de pedra, cara. E dá pra aumentar o nosso level. Toma o Water Pulse aí. Opa, nível 10. Muito bom. Nossa, cara, só tem Gildude, cara. Treinador de Gildude, é.
Ixi, vencemos aqui, fácil, fácil. Pega aqui uma Pokébola, XP Defesa, cara, XP Defesa. Ixi, tem vários caminhos aqui, é. Tem um aqui embaixo, tem um em cima. Vamos ver aqui logo aqui, que é batalha também. Ó, oh, Rosélia, vixi, Rosélia, não dá pra gente disputar não, galera. A gente vai perder feio aqui, Saravisa. Rosélia ganha vantagem em Pokémon de água e terrestre. Mega Drain, ó, ia tirar bastante dano da gente, praticamente vai chegar a matar, né? Toma aí o Wing Attack, a gente ganha vantagem, ataque de pássaro, olha. Vencemos no instante, cara. Foi, nível 11, Mundus Bomber, olha, já ganhamos um ataque muito bom. Tirar esse mundo esporte aqui, não serve pra nada praticamente. Beleza, show. E vamos seguir por aqui, né? Eu vim por baixo, tinha por cima. Aqui outra batalha, hein? Outra batalha aqui, ó. Bidoof. Ah, o Bidoof dá um mundo esporte aqui, um ataque no frente ganhou. É, tirou mais ou menos, ele baixou o nosso ataque. Mas nós estamos usando magia, então magia não se baixa o ataque, né? Opa, mais um pouquinho e nós vence. Vamos testar esse outro aqui, Mud Slap. Que parece um monte de areia que ele joga assim nos olhos. Pachirique, não, isso é elétrico, nossa, eu vacilei agora. Se não tirar muito life disso aqui. Opa, ainda bem que ele usou Bid. Bid, eles são 3 turnos para ele dar o ataque. Ó, tá aí acumulando energia. Dá pra gente vencer antes. O último. Ah, pegou, matou de primeira. Pensei que tinha mais uma rodada ainda, mas não teve. Vai estar aviso, ganha essa experiência. Nossa, peguei meu Pokémon, cara. Como é que pode? Ih, já foi. Olha o tanto de experiência que nós ganhamos. Beleza. Certo. Aqui. Real Ball. É, aqui tem um. Um lagozinho, acho que não era por cá mesmo. Eu não sei, não, acho que nessa esses matinhos tem pônita, galera, pra gente capturar. E vamos prosseguir aqui. Nossa, outro cara de pedra, cara. Eu não sei se eu tenho um revival, vou dar uma testada aqui. Nossa, pegou a batalha e eu vou usar o revival. Eu pretendo ganhar essas experiências com aquele Pokémon de água. Olha aí quem tá aqui. Ah, Bidoof. Ah, sério, cara. Aí devia a experiência com Bidoof, mano. Tomei um ataque. E já era. Foi. Bem, vou ver se eu tenho aqui revive. Acho que eu não tenho revive, cara. Não tenho revive, cara. Vai é demais, cara. Eu tenho que voltar tudo isso, mano. Pera aí. Peguei batalha. Bluse. Rapaz, deixou eu fugir não, hein? Fala sério. Não escapar de novo? Ah, agora escapou. Bem, vamos voltar aqui bem rapidinho só pra gente restaurar nossos Pokémon, que nós estamos morrendo ali, né? Vamos lá, enfermeira, olha aí. Jogo rápido. Olha. Yeah. Pegar a batalha não. Vai. Ah. Outro Shellon. Beleza, sai fora. Isso. E vamos enfrentar esse cara aqui, que ele é de pedra. Bidoof nível 10, cara. Olha. Fugir. Ótimo. Ele só tem um e é o Onix, nível 14. Opa, dá pra gente passar o level aqui, hein? Tomei Rock Troll. Ah, brincadeira. Acho que também tirou pouco, hein? Tô rolando só um. Eita, tivemos muita experiência. Beleza, foi. Mais outra batalha aqui. Nossa, tá cheio de batalha, viu? Ainda bem que cada um só tem um Pokémon. Nível 15, cara. Olha, usou o reconhecimento pra ver que tipo Pokémon é.
Deixa confuso. Nossa, não tirou quase nada, mano. Bem, não vou arriscar porque o matchup é forte. Vamos dividir essa experiência. O matchup é muito forte, um ataque dele. Ó, Fox Energy aumentou o ataque dele. Mas não vai dar tempo. A gente ganha vantagem, ó. Já era. E aqui é um repel. Bem, não dá pra ir pra ali. Mais outra batalha aqui. Tem uma casinha ali, né? Vamos ver o que tem. Piplup. Piplup de água, hein? Show. Dá um good pack. Ah, não tira nada, cara. Não tira nada. Vamos trocar aqui. Botar o nosso Glotz. Opa, o pack dele ganha vantagem. Mais um Ranzolixo e mata de primeira. Nível 13, ótimo. Certo, vamos ver o que, que tem aqui. E aí? Nada. Isso aqui. Ó, aqui restaura o meu HP. Muito bom, muito bom. É bom saber disso. E eu voltei tudo isso, que isso aqui a gente pode descer e pegar uma Pokébola, hein? Super Potion, muito bom, Super Potion. Opa. Dá pra não cair aí, pra gente não voltar tudo. E vamos prosseguir, que isso aqui é... Rota 205, Eternal Floresta. Beleza? E o que é isso aqui? Nada. Vamos ver o que aqui de lado. Ah, aqui a gente precisa do Curse. A gente não ganhou o Curse ainda. E bora entrar aqui na floresta. Opa, tem uma pessoa aqui. Quem é essa daqui? Cherry, meu nome é Cherry. Eu vim aqui... Quem é você? Ah, meu nome é Parker. Certo. Ok. Bem, parece que ela vai nos ajudar a atravessar essa floresta, hein? Olha aí. Então bora. Vamos lá, né? Já que ela vai ajudar a não entrar, atravessar essa floresta. Olha aí, galera. Batalha em dupla. Olha os Pokémon que apareceram pra gente aí. Show. E ela tem um Chance. Chance. Dá um monte de Sblang aqui. Dupla aqui, olha aí. Beleza?
Bem, galera, atravessamos aqui essa floresta, Eternal Floresta, com a ajuda dessa Charis, né? Charis, ela nos ajudou aqui. É, eu dei uma acelerada no vídeo para não demorar muito, galera, não lembrar muito, porque senão ia ficar muito chato, muita coisa repetitiva. E vocês viram que tem bastante Pokémon bom, né, cara? E aqui é ótimo para você treinar, cara, treinar mesmo. Você usando ela aqui, com sua equipe, dá para você no instante upar seus Pokémon, cara. Opa, ganhamos Salt Bell. Esse aqui é bom para evoluir o nosso Zubat, né? Que evoluiu o Zubat para Crobat. Golbat evoluiu para Crobat, né? Com esse item aqui que ela acabou de nos dar, Salt Bell. Pois é isso, galera. A gente conseguiu atravessar essa floresta. Muito top. Vamos ganhar o Cush. Tem umas coisinhas aqui. E tem vários Pokémon que a gente ainda não vimos, né? E chegamos aqui à rota 205. Chegamos aqui à rota 205 e chegamos em Eternal City, galera. É, demorou, mas nós chegamos aqui nessa cidade. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito. Valeu a todos e até a próxima. E fui!